agradável. Queria começar por uma pergunta. Não sentem falta de nada? Tirando a vossa liberdade agora. Mas não sentem falta assim de alguém de quem já não falamos há imenso tempo? Ah, deixa ver. Quem? Luciana Abreu? Luciana Abreu. Olha, por acaso também. Não tem vindo muito a propósito, mas também tenho alguma saudade, confesso. O que é pena ela não ter vindo a propósito, vou investigar o que é que ela anda a fazer. Mas eu estava a pensar mais no Rodrigo Guedes de Carvalho, é que já lá vão para aí uns 5 dias sem falarmos dele e eu já sinto aqui um vazio. A verdade é que ele foi para casa cumprir a sua quarentena, mas não se pense que é por estar recolhido, aliás ele volta hoje ao Jornal da Noite, já estou em pulgas, não se pense que é por estar recolhido em casa que o Rodrigo deixa de dar que falar. Mal chegou a casa, fez um post com uma careta e a legenda: eu triste por não ir trabalhar nos próximos dias, gosto das frentes de batalha. É lá que pertenço. Grande homem! Nós sabemos, Rodrigo, nós sabemos. Tu és o nosso Martim Muniz, disposto a entalar-te na porta para não deixares entrar o Covid-19. Ou melhor, neste momento és assim uma espécie de Dom Sebastião em Alcácer Quibir, não é? Na medida em que desapareceste do ecrã e temos de estar à espera de um dia de nevoeiro, como hoje, de resto, para que reapareças e substituas a Clara de Sousa, que nem se digna a declamar um poemazito que seja. É triste. E por falar em poemas, outro dos posts caseiros do Rodrigo Guedes de Carvalho reza assim. Na semana passada, termina o Jornal da Noite com um excerto de um poema. Um número vasto de pessoas pediu-me para identificar o autor e mostrá-lo na íntegra. Escrevi-o em 2008. Está na gaveta onde guardo tudo o que nunca publiquei. Parece que estava à espera destes dias. Ou seja, Rodrigo Guedes de Carvalho, jornalista, citou um poema de Rodrigo Guedes de Carvalho, poeta. Na altura, brilhante. Eu de facto vi algumas pessoas a criticar o facto do Rodrigo não ter mencionado o autor, não é? Agora percebo, não é? Não havia uma forma normal de anunciar uma coisa dessas. Olhem, deixo-vos agora com um excerto da obra do poeta Rodrigo Guedes de Carvalho, que por acaso sou eu. Vejam lá se não está bem pensado. O País e o Mundo. Boa noite e até amanhã. Mas, de repente, eu lembrei-me da forma como o Rodrigo anunciou, na altura, a sua própria poesia. Vamos relembrar. Esta manhã procurei e penso que encontrei um bom pequeno excerto de poema que podemos dedicar ao vírus, que diz assim: por mais que me persigas, por mais que digas que me torces, que me quebras, que me rasgas e me cegas, resistirei. Talvez assim, tão sozinho como nunca, talvez como nunca, junto dos meus. Boa noite e até amanhã. Repararam, ele começa assim: esta manhã procurei e lá encontrei um poema da minha autoria, que por acaso estava aqui na gaveta da minha secretária no meu escritório. Calhou. Podia ter encontrado um poema do Eugénio de Andrade ou do Fernando Pessoa, mas por azar calhou ser meu. Mas não pensem que Rodrigo é forte apenas na poesia. Nós sabemos, não é? Também dá cartas na literatura infantil. Reparem neste conto que ele criou e partilhou no Instagram. Este é o ursinho atento e este é o ursinho distraído. Como não têm emprego, nem precisam de ir à rua tratar de coisas absolutamente indispensáveis, devem ficar em casa. Enquanto fazia de narrador, Rodrigo filmava dois ursinhos de peluche que, pelos vistos, cumprem escrupulosamente o dever do isolamento social. Não, e nem podia ser de outra forma, não é? Vivendo em casa do Rodrigo, se não fossem peluches exemplares, já tinham ido parar ao contentor do lixo indiferenciado. Aliás, o ursinho atento estava a explicar ao ursinho distraído que estes são dos piores dias para sair à rua por causa do alto perigo de contaminação social. Só que o ursinho distraído está a dizer precisamente que hoje apetece-lhe ir à rua. Vai dar um passeio na marginal, que vai ter com os amigos, que vai beber uma bica. Coisas nada imprescindíveis. Eu percebo que os ursinhos do Rodrigo estejam desejosos de ir à rua beber uma bica. É que não deve ser fácil estar tanto tempo em casa a ouvir declamar poesia. E o ursinho atento diz-lhe: tens a certeza que queres fazer isso? Tenho, diz ele, e avança. Tens mesmo a certeza? Precisas mesmo? Pensando bem, tens razão. Posso deixar para outro dia. Os diálogos são muito lentos, não é? Muito parados. Parece que a história do ursinho atento e do ursinho distraído foi adaptada ao cinema pelo Manuel de Oliveira, não é? É verdade. O ursinho atento
No fundo, é um pseudónimo do Rodrigues de Carvalho. Ele é o ursinho atento, não é? Sempre ali a controlar os outros. É uma versão mais peluda do pivô de SIC, digamos assim. Já o ursinho distraído personifica aquela malta que tanto criticamos aqui, não é? Que acha boa ideia ir fazer jogging para cima de outros 50 macacos ou ursos ao domingo de manhã. Eu não sei se isto enerva mais o Rodrigo pelo perigo que representa para a saúde pública ou por mostrar que os portugueses andam a ignorar o que ele diz. Mas vamos lá saber como é que termina a história dos dois ursinhos. Ai, quero. Até que o ursinho atento diz: de qualquer forma temos que sair para comprar mel. Mau, então em que é que ficamos? Não, mas isso é das coisas imprescindíveis. Ficamos civilizadamente na fila do supermercado. Ah, ok. Eu achei este final um bocado xoxo, confesso. Um mísero. Isto foi o final? Ok, foi o fim, não é? Esperava uma coisa assim, mais épica, mais empolgante, mais dramática. Sei lá, o ursinho distraído confessava que tinha feito um teste positivo de Covid-19, mas por ser distraído, lá está, tinha-se esquecido de contar. Ou então o ursinho atento tomava medidas mais drásticas e gritava: acabou-se a porcaria do mel, isso só te fazem mal, estás a ficar gordo nesta quarentena, vamos fazer as aulas do meu PT em direto no Instagram às 6:30. Bem, depois de ver esta história infantil com os dois ursinhos pardos a serem manipulados pelo Rodrigo, eu dei por mim a concordar com o jornalista que uns dias antes tinha dito isto. Não sei se vos tem acontecido, comigo já aconteceu nesta última semana, quando acordo de manhã ou se desperto de repente de noite. Há ali uns segundos, um pequeno momento em que me parece que tudo isto é só um pesadelo que eu estava a ter, não é? Eu depois de ver esta história infantil, também fiquei com esta dúvida. Acontece-me imenso, eu acordo de manhã, ou desperto à meia da noite, com suores frios e fico com esta dúvida. Será que sonhei que o Rodrigo Guedes de Carvalho anda muito estranho? Ou é mesmo verdade? E é mesmo verdade, por incrível que pareça. Temos de acordar e reagir. O que neste caso estranho é estarmos longe dos outros. Crescer faz doer e doer aprender. Vamos sair desta noite escura e talvez venha a ser o verão português mais luminoso de sempre. Será que esta prosa poética também é de sua autoria? Não sei, não é? Daqui a uns tempos saberemos, quando vier identificar, não é? O autor, não é? Aquela rima do crescer faz doer e doer aprender foi uma piscadela de olho ao público mais novo, não é? Fã da história dos dois ursinhos. Bom, ficamos a aguardar o próximo conto infantil, com expectativa, qualquer coisa como O Patinho Feio, que é um patinho muito mau, que vê as notícias da TVI em vez de ver a SIC. Extremamente...